Meninas, trago-vos então um vídeo sobre pintar cabelo. Eu, antes de mais, queria-vos dizer que eu sempre pintei o cabelo, comecei a pintar o cabelo muito cedo, mais ou menos aos meus 15 anos. Comecei a pintar com aquelas cores. Quer dizer, antes dos 15 anos eu fiz uma madeixa loira horrível, que na altura achava muita piada, depois pintei de azul, rosa, depois aquilo ficou tipo uma mistura de degradê, até ficou giro, mas para aquela idade foi engraçado. Mas o cabelo todo estava ao natural, era só mesmo aquela madeixa, aquela mecha que estava descolorada, depois eu pintava. Mas depois disso, sempre pintei o cabelo. De violino, de avermelhado, preto, asa de corvo, quer dizer, sempre pintei o cabelo. Mas, dá uns 3 anos para cá, 4, tenho estado a evitar ao máximo pintar o cabelo. Porque aprendi a gostar da minha cor de cabelo. Gosto muito do meu tom de cabelo, porque é um castanho escuro, que abre muito, para o tom avermelhado e fica muito engraçado. Fica um aspecto muito natural, muito brilhante, fica muito bonito. Mas, venho-vos aqui confessar uma coisa que já há uns bons mesinhos que me tem estado a chatear muito, muito, posso-vos dizer a verdade, muito mesmo, que são cabelos brancos. Quando eles começaram a aparecer, especialmente aqui de lado, aqui para trás, sei lá, eu agarrava numa tesoura e cortava-os rente, porque tenho aquele receio que cresçam muito mais, como costumam dizer, e cortava-os. Só que cortava aquilo e cortava mais 5 ou 6, que não tinha que cortar. O que é que aconteceu? Agora estou com muito mais brancos e eles são todos espetados porque estão a crescer, estão com um tamanho assim, portanto eles vêm-se. Eu estou com o cabelo normal e eles saltam para cima e depois vêm-se porque são brancos e destacam-se. E então decidi pintar o cabelo, e porque já são bastantes e não vale a pena estar aqui a cortar, eu vou pintar o cabelo, até porque ele está com as pontas mais claras e não sei se vocês conseguem ver. Não sei se dá para perceber. Portanto, ele está com as pontas mais claras e pronto. E também apetece-me pintar para que ele fique todo de uma cor e já há muito tempo que não pinto, etc. Portanto, eu já há muito tempo não comprava uma tinta, estou completamente desatualizada da melhor, que cobre mais, mas acabei por trazer esta porque pareceu-me bem, vamos ver. Portanto, eu comprei esta da L'Oréal, ela é o número 4, é um castanho, portanto, super simples, é castanho 4, aqui diz creme colorante, protetor e revitalizante com procreatina, cobre 100% dos cabelos brancos, oferece uma cor rica e viva. E pronto, depois tem aqui um sérum protetor, tem três etapas, como é habitual, eu este nunca experimentei, por isso vamos lá ver se corre tudo bem. Mas eu nunca pintei muito o cabelo em cabeleireiro, eu sempre gostei de pintar em casa e pronto, e sempre fiz e vou pintar agora também. Portanto, lá, o cabelo já. Há uma coisa importante quando vocês pintam o cabelo, seja em cabeleireiro ou em casa. Não devem pintar o cabelo com o cabelo lavado. Por vários motivos. Um deles é que o óleo natural vai proteger o cabelo. E depois a tinta agarra mais quando o cabelo está sujo. É verdade. Portanto, aquilo que eu faço é, o meu cabelo já está há 3 dias. Eu costumo lavar o cabelo lá, fico 3 dias sem lavar, isto é habitual para mim, não sem esforço algum. Claro que no terceiro dia, às vezes quarto, às vezes fico 4 dias sem lavar. Claro que já prendo o cabelo, já faço um coco, um rabo de cavalo, uma trança, mas nos 2 primeiros dias, 3, 3, terceiro já não, se calhar não. Depende também de como está o tempo, se eu fui exposta a muita poluição, pronto, depende de muita coisa. Mas eu vou agora. Acho que este é assim, tem que se molhar o cabelo. Acho que é, mas eu depois também não. Mas regra geral, o que vocês têm que fazer é passar o cabelo por água, ou há uma não, a última que eu fiz não tinha que lavar o cabelo. Era mesmo com ele seco, mas pronto, põem a tinta, depois ficam uns 20 minutos, 15, whatever, depois vão tomar banho e te lavam mesmo a cabeça com shampoo, como deve ser, depois o cabelo fica espetacular. Portanto, é assim que eu costumo fazer. Eu depois venho-vos mostrar o resultado, como é que ele ficou. Até já! Muito bem, meninas, eu já tirei tudo da embalagem para vos mostrar melhor. Portanto, a embalagem, como vocês já viram, é esta aqui. Portanto, e lá dentro vem alguns produtos. Eu vou começar por este. Portanto, este aqui, como diz,
Portanto, ele é um protetor, é um sérum protetor, portanto, cuidado de pré-coloração. Então, nós vamos colocar este produto ainda com o cabelo seco, portanto, e, o ideal é colocar nas zonas estragadas, danificadas. O ideal é, se vocês tiverem nuances, madeixas, descoloradas, é colocar nestas zonas e nas pontas. Portanto, vamos evitar a raiz. Portanto, vamos colocar, eu no meu caso, como não tenho madeixas, eu vou colocar de meio para baixo, portanto, nunca na raiz. Depois vem então estes dois produtinhos, portanto, esta embalagem que é o, portanto, isto é um creme. E depois aqui contém então exatamente a cor que nós vamos usar, portanto, é o número 4. E depois para ajudar na colocação, na aplicação da tinta, vem. Eu nunca experimentei nenhuma tinta assim, portanto, vamos ver como é que corre, portanto, é capaz de ser, engraçado. E depois de pintarem o cabelo, vem então esta proteção para colocar, então para hidratar, é um género de um condicionador, de um amaciador. Portanto, eu tenho aqui mais algumas coisinhas que eu utilizo sempre. Ah, e as luvas, que vêm assim, neste ovinho. Portanto, eu costumo utilizar os utensílios, nomeadamente creme. Porquê que eu uso creme? Porque, regra geral, quando nós colocamos a tinta, ficamos sempre com a testa manchada. E se vocês colocarem um pouco de creme na vossa testa, logo no início, entre aquela fronteira entre o cabelo e a testa, portanto, vai ajudar porque a tinta não vai penetrar tanto. Depois, tenho sempre estas molinhas para depois prender o cabelo e ele fica então arrumado num coque. Também tenho aqui um pente que eu gosto de passar. Passar 10 minutos de ter a tinta no cabelo. Gosto de escovar o cabelo com a parte mais larga para que o cabelo fique realmente em contacto com tinta, para que não hajam fios que estejam sem contacto. Portanto, aqui está o pente e depois tenho esta amorosa touca que é para pôr na cabeça para proteger, caiam pingas. Convém terem uma t-shirt velha, aquelas que vocês usam em casa. E meninas, estamos preparadas para pintar o nosso cabelo. Bom, vamos começar. Eu vou então agarrar nestes dois produtinhos e vou então começar a fazer a sua utilização. Nós temos aqui também esta brochura que vem dentro da embalagem e também explica muito bem como é que vocês devem fazer. Então vamos lá. Eu vou agarrar nesta embalagem, vou retirar a parte de cima, abro esta. Ela vem fechada, como podem ver. Vocês têm que vir aqui com a tampinha do lado contrário e abri-la. Ela agora já está devidamente aberta e nós vamos ter o cuidado de colocar todo o conteúdo lá dentro. Portanto, espremam bem para que vá tudo. Muitas meninas perguntam se uma embalagem chega. Vocês sabem que eu tenho o cabelo enorme e eu utilizo apenas uma, portanto dá perfeitamente. Agora vamos então colocar esta tampinha e vamos agitar muito bem para que fique uma mistura homogénea. Tenho que agitar muito bem. Muito bem, meninas, eu peço desculpa pela luz, mas aqui na casa de banho é o que se pode arranjar. Bom, eu vou começar. Eu vou retirar um pouco deste creme, um creme normal, um creme gordo, um creme qualquer. Ah, as luvas, há um pormenor que eu quero partilhar convosco. Portanto, estas luvas são ótimas, elas vêm assim, mas eu ponho sempre um elástico aqui. Porquê? Porque nós quando estamos a trabalhar no cabelo, há tendência para as luvas poderem começar a sair ou mesmo entrar para aqui o produto, assim elas estão com os ganchinhos. E fica mais fácil, portanto, estão sempre no mesmo sítio, não se deslocam nas mãos e o trabalho vai ser muito mais fácil. Bom, eu vou retirar então um pouco. Esta é uma manteiga leve, não é nada assim. E vou retirar e vou colocar só aqui nestas zonas um pouco, porque é a regra geral, onde eu fico cheia de creme, ai, de tinta quando pinto o meu cabelo. Portanto, assim uma coisa. Depois vamos lavar o cabelo, portanto não se preocupem, porque depois, mesmo que vá para o cabelo, não há problema. É importante é protegermos a pele, porque estas tintas são muito fortes, não é? E não convém ter assim muito contacto com o nosso rosto.
Há uma coisa que eu me esqueci de dizer, mas é muito importante. Vocês devem testar o produto para ver se são alérgicas. Não devem colocar logo o produto no cabelo como se não, portanto, como se fosse realmente pintá-lo. Convém então proteger. Bom, nós vamos começar então com este produto que aqui diz ser um protetor. E como eu vos disse, vou pôr do meio para baixo. Eu vou aproveitar estar com o rabo de cavalo e vou, portanto, abrir o produto e vou colocar especialmente nas pontas. Ele cheira muito bem, mesmo. E não tiram o sérum. Portanto, vão colocar a tinta a seguir com o sérum, tal e qual ele está neste momento. Portanto, eu utilizo tudo, claro, até porque o meu cabelo é comprido. E vocês também devem usar, porque ele vai proteger o cabelo. Portanto, utilizem. Já não metam ele na raiz. Pronto. Colocar aqui nesta zona toda para que fique protegido. Muito bem, eu vou agora vestir uma t-shirt velha, daquelas mesmo que vocês têm para usar por casa, porque a tinta, uma vez na roupa, é muito difícil de sair, se não impossível. Portanto, ponham assim uma t-shirt que vocês tenham aí para casa, protejam assim. Aqui a vossa zona, os ombros. Muito bem, meninas. Já está. Agora eu vou começar a pintar o cabelo. Portanto, o cabelo deve ser pintado portanto, inicialmente pela raiz. Há muitas meninas que até podem fazer da seguinte forma: pôr só na raiz, deixar estar 10 minutos e depois colocar no resto do cabelo. Eu não tenho esse hábito, vou colocar primeiro na raiz, mas de imediato coloco logo o resto do cabelo. Portanto, eu vou começar aqui a fazer um risco, separar o cabelo, e vou começar a pintar aqui deste lado. Sim. Bom, vocês têm a vossa máscara. Convém agitar muito bem mesmo. Isto tem que estar muito bem misturado. Pusemos aqui outro produto para além daquele que já tinha. Convém estar muito bem misturado. E agora vamos colocar na raiz e vamos. Também há quem use pincel, eu prefiro usar os dedos porque depois massajo o couro cabeludo após colocar a tinta no cabelo todo. Gosto de massajar o couro cabeludo e fica muito uniforme, portanto fica ótimo. Vocês agora vão fazer outro risco ao lado, abrem outro risco. Aqui. E vamos fazer este processo por toda a cabeça. Assim, para que fique muito bem pintadinho. Vamos abrir mais outra. Assim. Aqui. Até podem já fazer aqui uma massagenzinha que até vos faz bem ao cabelo. E agora vou para este lado. Aqui. Como vos disse inicialmente, eu aconselho a vocês pintarem o cabelo com o cabelo sujo, porque a tinta vai agarrar muito mais e o vosso cabelo está protegido e pinta à mesma, portanto, pinta muito bem. Mas também protege, portanto, se tiverem essa possibilidade, deixem o cabelo 2 dias, 3. Muito bem, meninas, vamos fazer este processo para toda a nossa cabeça. Muito bem, meninas, como podem ver, o meu cabelo já está. A minha testa também ficou um bocadinho, mas não há problema, mesmo que
O creme, aqui nesta parte eu não pus creme, por exemplo, mas não faz mal, depois tiramos com álcool. Portanto, eu fiz um coque e agora com o que sobrou, vou só. Ele já está bem coberto, é só para vos explicar que esta embalagem está perfeita para o meu tamanho de cabelo. O meu cabelo é grande, como vocês sabem. Portanto, eu julgo que dá para o vosso cabelo. Só se tiverem o cabelo mesmo muito comprido e se tiverem muito cabelo. Aí, se calhar, uma não chega. Mas eu, como vocês podem ver, para mim acho que está perfeito. Eu agora com os restinhos coloco assim. Importante aqui atrás, ter cuidado aqui atrás para pôr também. Eu estive com a cabeça virada para baixo dentro da banheira e estive a massajar o couro cabeludo. Portanto, para garantir que todo o cabelo tem tinta. Sim, isto cheira um bocado a amoníaco. Estava a doer um bocado a cabeça por causa disso. Mas pronto. Eu tive que abrir a porta aqui da casa de banho porque o cheiro não é muito agradável. Mas a gente já sabe como é que é estas tintas. Têm sempre este cheiro horrível. Pronto, e aqui à frente, em especial, colocar assim mais um bocadinho deste que está a sobrar, porque o meu cabelo já está todo coberto. Aqui. Como podem ver, sobrou bastante. O cabelo está mesmo bem coberto de tinta. Aqui do lado. Massajar bem para atingir o cabelo até à raiz. Pronto, e agora deixar o produto atuar. Eu vou deixar durante uns 15 minutos. 20 minutos. Muito bem, meninas, já estou então com o cabelo pronto. Gostava só de vos dizer que é normal que após lavarem o cabelo, é normal enquanto ele estiver molhado, que não dê muito bem para reparar. O tom que ficou, só mesmo depois de seco. Por isso é que eu fiz questão também de o secar para vocês poderem ver a cor que ficou. Não sei se a luz está muito boa, porque entretanto já escureceu. Vocês sabem que devem ficar também cerca de 15, 20 minutos, depende do vosso tom de cabelo e depende da cobertura que vocês pretendem. Eu não vos devia estar a dizer isto, mas vou ser verdadeira, não vou estar a omitir. Mas eu tive com ele na cabeça. No cabelo, a tinta, tive com ela cerca de 1 hora e pouco. Obviamente que não era esse o meu intuito. Para mim, meia hora bastava, portanto, e a tinta já faz muito bem o seu trabalho em meia hora, mas eu fiquei com um bocado de dores de cabeça. Já estava. Quando fui à. Se calhar já viram o vídeo, fui à Primark, fazer umas compras, filmei, depois filmei para este e conforme estive a aplicar. Fiquei com um bocado de dores de cabeça, ainda mais do que já tinha, por causa do cheiro do amoníaco. Então, deitei-me um bocado, pus a toalha, uma toalha velha, e encostei a cabeça com a tinta e adormeci. Portanto, tive imenso tempo com a tinta no cabelo, portanto, não vos aconselho nada, mas pronto, eu vou ser sincera, foi isso que aconteceu. Bom, tirei a tinta toda com bastante água, portanto, água abundante, depois coloquei. Shampoo, lavei muito bem a cabeça, tirei, voltei a colocar shampoo, esfreguei, o shampoo já fez mais espuma, já lavei ainda melhor o couro cabeludo, todo o comprimento e depois pus aquele produto que vinha mesmo na box, na caixinha da tinta, portanto, para hidratar. Eu não fiz mais nenhum tipo de hidratação e agora estive a secar com o secador e a pentear. Portanto, eu estou, não sei, eu estou a gostar muito deste tom. É um tom muito natural, mas o cabelo está todo uniforme. Não está como eu tinha, que depois com o sol é normal, aqui a parte de baixo vai ficando cada vez mais clara, porque é o cabelo mais velho e fica uma grande discrepância de cor. Ele agora não, está toda a mesma cor. E devia ter pintado o cabelo mais cedo, porque eu já ando assim com o cabelo com três tons já há bastante tempo mesmo. Portanto, eu não sei se vocês conseguem reparar, como é que ele está. Portanto, também ficou muito hidratado. Acho que dá para perceber que ele está muito leve.
A tinta, eu gostei muito dela. Claro que ele também está assim leve, porque também foi lavado e pronto, isso também ajuda. E o secador também dá aqui mais um pouco de oxigênio ao couro cabeludo e ele fica mais volumoso. Mas eu gostei do tom dele. Eu espero que vocês consigam ver, sinceramente. E pronto, meninas, eu espero que vocês tenham gostado. É muito fácil pintar o cabelo em casa, não há problema nenhum, desde que sigam alguns passos. Aquela coisinha do creme que eu pus aqui ajudou-me imenso, porque eu, conforme das outras vezes que pintava o cabelo, muitas das vezes esqueci-me de pôr o creme. Tinha que estar aqui com álcool a esfregar, a esfregar, a esfregar. E agora não, portanto está ótimo. O creme não vai permitir que a tinta vá encardir a pele, que é mesmo esse o termo. Portanto, e pronto, basta estarem com 20 minutos com ele no cabelo e ele fica ótimo. Eu espero mesmo que vocês consigam ver. Em todo o caso, vou-vos deixar mais umas fotos. Qualquer dúvida que vocês tenham, é só escrever aqui que eu respondo. Eu espero que vocês tenham gostado. E um beijo muito grande. Mua!